Hello everybody, hello, hello, olá pessoal, I am Glacy, your English teacher. Eu sou Glacy, eu sou professora de inglês. E hoje eu tô aqui para continuar respondendo as perguntas, os questionamentos das enquetes. Eu coloquei aqui disponível no meu inglês percorrendo o mundo do Facebook, se você ainda não tá por aqui, se tá me vendo do Instagram ou do YouTube, corre pro Facebook, tem um grupo fechado de estudos do meu inglês percorrendo o mundo. Solicita lá que eu te aceito como membro. Então, olha só, gente, você pode solicitar, eu te aceito como membro, e lá tem disponível muito mais coisas do que tem aí no YouTube ou no Instagram. Hoje, eu vou começar respondendo a uma das enquetes que eu coloquei lá, e todo mundo colocou basicamente todos os assuntos. Um dos mais votados foi pronúncia. Eu coloquei assim, qual assunto você gostaria que eu discutisse nas lives? Aí tem pronúncia, tem vocabulário, gramática, músicas em inglês, leitura e tem outras coisas. E pronúncia foi muito bem votado. E todos os assuntos que foram escolhidos, eu optei por falar várias coisas em dias diferentes. Então, por exemplo, quero começar hoje falando de pronúncia e essa dica vai ajudar muito, principalmente quem canta, ou quem gosta de ler alto, ou quem quer falar de uma maneira mais fluida, para não ficar aquela coisa parando. Oi, tudo bem? Como vai você? Como é que eu linko as palavras? E quando a gente canta, tem que haver esse link, gente. Eu vou pegar aqui um exemplo de uma música que, inclusive, é brasileira, mas foi belamente traduzida para o inglês, que é a música Garota de Ipanema, Girl of Ipanema. E eu vou pegar só a primeira parte da música, porque ela é cheia de links, só para você sentir mais ou menos como é. Então, assim que terminar essa live aqui, eu vou deixar escrito aqui embaixo esse fragmento que eu vou estar falando. E você pode ficar voltando esse vídeo para poder praticar. Os links existem em todos os idiomas. E a gente fala sem perceber, é muito natural. A gente não fica falando o nosso próprio idioma e pensando se tem um link ali ou não. Por exemplo, acabei de falar um. A palavra por, a palavra exemplo. Eu não falo assim, por exemplo. Eu falo por exemplo. Por exemplo. E aí, quando uma pessoa de outro país ouve, elas não sabem que são duas palavras. Por exemplo, que juntas são, por exemplo, a menos que ela já esteja estudando idioma. E os links acontecem o tempo inteiro. É por isso que às vezes vocês ouvem uma palavra em inglês ou uma frase e acham que é uma palavra só. Sai emendando tudo, normal, para que a conversa, a frase fique fluida aí de maneira natural. Então, vou pegar aqui a primeira parte, uma pequena parte da música Garota de Ipanema, em inglês, que é cheia de link. E para quem canta, principalmente, ou para quem quer ler em voz audível, conversar de uma maneira mais fluida, como eu falei no início, é bom que você treine esses links. Não necessariamente tem que falar rápido, gente. Para de querer falar rápido. Você tem que ser compreendido. E para quem canta, pelo amor de Deus, cuidado com esses links. Você quer ver uma coisa? Ó, na música Garota de Ipanema, começa assim. Tall and... ten and young and lovely. Vou pegar essa parte. Juntar tall com and, tall and. Eu não vou cantar tall and ten and young and. Já pensou que horrível? Tem que ser, olha só. Tall and ten and young and lovely the girl from me. From mais Ipanema. From Ipanema, aí tem goes walking, and. Aí tem goes, que linka com walking, que linka com and. E tem vários traquejos para você aprender. Por exemplo, walking termina com a letra G. E ao contrário do que muita gente pensa, quando tiver palavras que terminam com ing, você nunca pronuncia o G. Você não pode falar assim, playing. Walking, tem muita gente que fala assim, termina no som do N, walking, o G é mudo. E quando você tá linkando palavras, por exemplo, walking com a palavra and, você não pode falar walking gang, não existe isso. Então quando fala goes walking and, walking, termina no N, walking, eu vou linkar com o som, a gente linka o som e não a letra final. Por isso que é importante você saber qual o som final dessa palavra. Porque quando você sabe o som final da palavra, você sabe como linkar. Então, por exemplo, tall and ten and ten termina com o som do N. Começa a palavra and. Ten and
Young, no caso de young, tudo bem, termina com g. Young and lovely, the girl from Ipanema goes walking, and when she passes, each one she passes goes ah. E aí, quando você não sabe que tudo isso foram palavras linkando, se você não fala inglês, você perde a noção de quantas palavras tem ali. Se quando eu falo tall and tan, and se são várias palavras, se é uma só. Se você quer só cantar em inglês, não precisa se preocupar com nada. Apenas treina como se fala, como se linka as palavras, como se pronuncia belamente e vai. Mas se você quiser entender que palavras são essas, é interessante que você conheça o som de cada um individualmente. Quando você quer cantar ou falar linkando, a primeira coisa que você faz é falar palavra por palavra separadamente. Depois, devagar, gente, não tem que ter pressa. Fala palavra por palavra, depois você vai linkando, depois você fala aquela frase linkando, depois você canta. Seria mais ou menos assim, ó, igual eu falei, né? Vou deixar aqui embaixo a descrição, aqui não tem como eu estar escrevendo. Mas aí vocês podem dar uma olhadinha depois. Então, por exemplo, se for essa parte da música da Garota de Ipanema, primeira coisa que vocês fazem, pronuncia palavra por palavra, seria tall, tipo, você vai sentir a palavra dentro do seu aparelho fonador, você vai falar a palavra, ver como é que ela se é pronunciada, o som que ela sai. Então, por exemplo, primeiro passo, tall, tem que saber como, ó, tall, termina no som do L, tall, and, tan, and, young, and, lovely, the girl from Ipanema goes walking, and when she passes, each one she passes, goes ah. Ai, a interjeição. Ah, é um A que fala, ela é tão linda quando tá caminhando que todo mundo fica apaixonado. Esse A que você tem que fazer quando estiver cantando. Depois que você fala cada palavra, sentindo ela dentro do seu aparelho fonador, como que funciona, como terminam os sons, você começa vagarosamente a linkar. Tall and tan and long and lovely, the girl from Ipanema goes walking, and when she passes, each one she passes, go. Ah, depois que você tá lendo e vai indo um pouquinho mais rápido, vai praticando, sem pressa, você pode gravar a sua voz, mandar para alguém que fala inglês para checar, mandar para sua teacher, ou simplesmente comparando com alguém que canta. Depois que você acostuma falar primeiro, gente, tall and tan and young and lovely, você começa a falar dentro do playback da música. Coloca o playback literalmente, né, o karaokê, e fala dentro, tall, dentro do tempo musical. Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking, and when she passes, each one she passes goes. Ah, deixa eu ver se enquanto eu tô falando com vocês aqui eu consigo colocar o karaokê aqui no YouTube pra ver se a gente faz isso ao vivo. Se não, depois vocês fazem isso aqui, ó. Você coloca lá, girl from Ipanema, e coloca karaokê. Vai muito facilmente aparecer karaokê. Então, deixa eu ver aqui. É, não sei se vai rolar aqui, gente. Pronto, vê se vocês conseguem ouvir, olha só, adoro essa música, gente, muito linda. Ó, tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking. É isso que eu tô propondo, você colocar o karaokê e ao invés de cantar, você falar primeiro. Entende como funciona? Tô olhando pra aqui, mas eu tô ligada com vocês. É, deixa eu tentar mais uma vez com vocês aqui, ó. Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking, and
When she passes each one, she passes those Entenderam, gente? Primeiro você tem que entender como falam as palavras, sentir as palavras, que elas sejam ditas de maneira que todo mundo compreenda. Depois que você tiver craque nessa parte, você parte pra cantoria. Sem pressa, gente. Quando eu treino cantores, é isso. A gente primeiro aprende cada palavra, depois como linkar as palavras falando, depois a gente aprende a emendar as palavras falando fora da música, depois dentro da música, e depois a gente canta. Aí depois que você estiver top nessa parte, você pode arriscar isso aqui. Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking in. When she passes, each one she passes goes. Faz um ar bem apaixonado, porque faz parte da música. Então, gente, quando vocês falam assim, eu quero ouvir dica de pronúncia. Olha, tem tanto assunto de pronúncia, e esse eu acho super relevante, porque parte do meu público ama cantar. E porque eu amo cantar meu estilo e me segue quem gosta desse meu estilo, então eu devo essa explicação, é tipo assim, top de linha, a primeira de todas. Mas vale pra quem quer ler bem, pra quem quer falar bem também. Tá? É uma... Porque a música não, a fala, se você perceber, ela tem uma certa musicalidade também. Eu acho que se a gente fosse música fala das pessoas de vários países do mundo, daria pra colocar em notas musicais. Não é mesmo? E no Brasil, principalmente. Então essa foi a dica do dia. Eu vou deixar transcrito aqui embaixo essa parte que eu acabei de falar. Vou deixar alguns links. Eu dei uma aula sobre Garota de Ipanema já tem algum tempo. Vou deixar esse link. Tudo que eu tiver sobre The Girl of Ipanema in English, que eu tiver sobre Garota de Ipanema em inglês, eu vou colocar aqui. Mas é muito fácil, gente. Qualquer música que você queira hoje, tem karaokê. É difícil não ter. E o mais interessante, que é inglês, que é melhor ainda, porque eles cantam muito, né? Você vê que música é algo que tem nas escolas americanas como uma matéria, é algo que eles levam muito a sério. Se você quiser, por exemplo, uma música que tem um tom mais baixo ou mais alto, você coloca lá. Por exemplo, eu quero a música, sei lá, Imagine, de John Lennon. Eu quero um tom mais baixo. A expressão é lower key. Eu não tenho como escrever agora, mas eu vou escrever depois aqui abaixo na descrição. Tanto do Instagram, quanto do YouTube, quanto do Facebook aqui. Qual a expressão que se usa pra você achar uma música em tom mais abaixo em inglês? Ah, eu quero cantar Whitney Houston. Ela canta alto demais. Eu quero um tom mais baixo. Você pode escrever lower key. Você pode escrever com a palavra male, que é um tom masculino. Ah, eu quero dois tons abaixo. Tudo isso, gente, você encontra no YouTube em karaokês, bem disponível em muitas músicas e ajuda bastante. Eu não toco nenhum instrumento musical ainda, então eu uso muito karaokê. E quando eu uso, eu faço isso. Eu coloco o nome da música, escrevo lower key ou higher key, high tone, low tone ou voice. E aí você consegue fazer a sua cantoria em inglês. Então essa foi a dica do dia hoje. Depois, quando falar de pronúncia, eu vou falar sobre transcrição fonética, para quem tem interesse. Então fica acompanhando aqui todos os dias as lives do Facebook. Depois eu vou falar todos aqueles assuntos que vocês votaram. Então essa foi a minha dica do dia. Um grande abraço para vocês. E até depois. Thank you, Romilda. Um grande abraço para você também. Até mais, gente. Então assiste aqui esse vídeo. E é o que eu sempre falo, que até o seu chuveiro merece ouvir a pronúncia correta quando você está cantando. Então um grande abraço para vocês e até mais.